Vem aqui, você vai ver agora que estudantes de várias instituições se encontraram para um aulão na Unirb. Lá os alunos aprenderam técnicas para serem usadas em momentos de emergência. Dicas importantes que podem salvar muitas vidas. Vamos conferir. O Centro Universitário abriu as portas para estudantes da Unirb e também de outras instituições para aprender técnicas de reabilitação e imobilização. Além da teoria, eles puderam colocar em prática as técnicas de primeiros socorros. Ian é aluno do quarto semestre do curso de enfermagem e gostou de participar do aulão. Aprendi infinitas coisas, teoricamente falando, porém na hora de executar ali você pode pecar muito, então é necessário essas aulas práticas, como a gente está tendo aqui na Unirb. Para Joyce, que é estudante do curso de Bombeiro Civil de outra instituição, o aulão foi uma boa oportunidade de reciclar os conhecimentos para depois colocar em prática. A gente, né, de Bombeiro Civil tem que estar sempre na prática, sempre reciclagem, então foi muito enriquecedor. Durante o aulão, os alunos aprenderam técnicas de suporte básico de vida, que devem ser aplicadas em momentos de emergência, como a massagem cardíaca. Qualquer pessoa treinada pode prestar o primeiro atendimento até a chegada das unidades de socorro. Caroline Machado, responsável pelo aulão, disse que as técnicas de primeiros socorros deveriam fazer parte do currículo escolar desde o ensino fundamental. Todo leigo treinado, ele pode prestar aquele primeiro socorro, aquele primeiro atendimento, né? Então é de grande relevância para todas essas pessoas aprenderem as técnicas, principalmente de reanimação cardiopulmonar, que pode acontecer em qualquer momento da sua vida, seja na sua residência, seja com alguma pessoa na rua do seu lado ou vizinho, né? E você saber as técnicas corretas, adequadas e chamar o socorro na hora certa.